E fala aí pessoal, beleza com vocês? Sejamos a mais um episódio da Genshin Impact. Continuando, acho que o dia 4 do evento. É o dia 4, mano, eu tô curioso. É o 4, mano. Porra, daqui a 2, contando com esse aqui, vai ter quest, mano. É só quest, maravilha. Mas bom, bora fazer a pesca, o treinamento, né? E começa o desafio. Eu tô quase. Que caralho? Nosso personagem virado pro lado oposto. What the fuck? Eu tô quase liberando varas aí, demonstra de Lio, e isso fica num sentido bem sexual. Meio louco, né? Vou pegar uma garrafa. E eu já falei, né? A dica pra te fazer bastante score. Eu nem li, cara. Eu nem li a descrição do desafio aqui, velho. Porra! Agora fiquei curioso. É bom, mano, é bom esse evento, eu começo do nada e já termino do nada porque é bem curtinho o vídeo. Gosto bastante. E agora eu lembrei, mano, eu devia ter resolvido ontem o problema do meu Sony Vegas, cara. Meu programa de edição tá, sei lá, com o... Puta, aí eu caguei no pau, velho. Meu programa de edição tá com o demônio, cara. Eu tenho que exorcizar essa porra aí. Eu coloco o vídeo pra editar, o áudio baixa todo, eu não entendo, eu tenho que arrumar o áudio. E ontem eu renderizei o vídeo saiu com a tela preta, velho. Puta que pariu, mano. Ainda bem que comentaram e me avisaram. Muito obrigado, velho. É foda, velho. Não sei o que que tá rolando com o meu Vegas, não. As coisas tão estranhas. Eita, caralho. Começa a desconfiar que é OBS? Talvez. Só que começou a ficar zoado do nada, velho. E a Paimon, cala a boca. E aproveitando e falo de coisas. Cara, impressão minha, o tempo foi curto aqui nesse desafio. Já tá acabando. Vou pegar esse último aqui. Puta, em 10 segundos. Morde logo, Joe. Go, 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 vai, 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 vai. Ah, 6 peixes tá bom, né, mano? Diz que tá bom. Tá bom, né? Deixa eu ver, mano. Deixa eu ler a descrição. Eu gosto de ler as descrições. Pega o máximo de medacas envernizados. Caralho, eu tinha que pegar medaca envernizado. Ainda bem que eu pesquei certo. Ninvível. Possível dentro do limite do tempo. Notou que também recusou seu convite, mas Kujirai Momiji ainda pretende prosseguir com seu plano. Enquanto isso, você deve completar o treinamento de pesca que ela preparou para você. Pesque o máximo de peixes do tipo especificado que puder dentro do limite do tempo. Quanto mais você pescar, pesquisar, what the fuck, melhor será sua recompensa. Ok, mano. Legal. Caralho, mano, eu quase fiz Merlin, velho. Eu não tinha visto. Ainda bem que não é esse gordinho aí, mano. Que é. Eu esqueci o nome dele, alguma coisa com Jota, eu acho. Mas bom, pessoal, esse foi o evento. 3 minutos. Mas é isso aí, é só pra gente descontrair. Aumentar um pouco a frequência do vídeo no canal. E eu tô trabalhando no vídeo dos eletroculos aí. Tá foda. É isso aí, gente. Esse é o próximo episódio. Um beijo, abraço, eu fui. Falou. -se.